Olá pessoal, meu nome é Eliane Prado, criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato, e hoje vamos aprender mais um barradinho em crochê. Vou mostrar para vocês o modelo que vamos confeccionar hoje. O modelo será este. Vou colocar uma plaquinha preta só para vocês terem uma ideia de como vai ficar aqui o nosso barrado em crochê. Este será o trabalho que vamos executar hoje. Ele é um barrado que é composto por 11 carreiras, entre idas e voltas. Nosso material é uma agulha de 1,25 milímetros que eu uso, uma tesoura para corte, né, de fio. E a linha, eu escolhi essa cor laranja, que também tem indicação de 1,25 milímetros, com tex de 1,51. O barrado aqui, ele é composto, né? Pra gente fazer de pontos, né? Ele é composto de 7 caseados, mais 2 no final, ok? Então, quando você começar a casear, o meu aqui eu sempre inicio com duas correntinhas e o ponto alto aqui. Então, eu começo a contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inicio novamente a contagem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E assim por diante. E no final, eu tenho que ter dois pontos sobrando, tá? Para o final ficar igual ao início aqui. Ok, pessoal? Então, se você já gostou da nossa proposta de hoje, se inscreva no canal, deixe seu like, seu joinha, compartilhe os vídeos e, ao se inscrever, lembre-se de ativar o sininho para você receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube, ok? Então, eu vou organizar a minha mesa aqui e eu já volto para a gente dar início a mais esta videoaula de barradinho em crochê. Vamos iniciar o nosso barrado em crochê. Aqui eu já fiz minhas três correntinhas e no mesmo espaço eu vou fazer três pontos alto. Duas correntes. Venho para esta base aqui do caseado e faço um quadradinho cheio aqui. Desta maneira está ficando o nosso trabalho. Vou preencher mais um quadradinho aqui, né? Mais um caseado. Duas correntes, pulo este caseado de base e venho aqui e faço mais dois caseados aqui. Desta maneira. Assim. Aqui eu vou fazer um quadradinho vazio, duas correntes e outro quadradinho vazio aqui. Certo? E aqui eu começo a fazer a repetição dos meus dois caseados de base, que me dá um total aí de 2, 4, 6, 7 pontos alto. Então, pessoal, agora vocês vão fazendo de vocês desta maneira que eu acabei de explicar, que ali no finalzinho eu volto com vocês. Apenas façam esta repetição, tá? Aqui desta maneira, perdão, aqui nós vamos fazer apenas um quadradinho e vamos preencher aqui novamente
com 7 pontos alto. Desta maneira, tá? Porque aqui é o motivo e aqui é a divisão do motivo. Então, pessoal, se atente lá no finalzinho para terminar igual ao início aqui. Aí eu volto com vocês para a gente fazer junto. Bom, pessoal, aqui nós terminamos a primeira carreira, né? Aqui ficamos com 2 quadradinhos vazios, 7 pontos alto, 1 quadradinho vazio, tudo separado de 2 correntes. Os 7 pontos alto e aqui mais um vazio, né? Quadradinho vazio com as duas correntes e os 4 pontos altos. Igual lá o início que a gente fez, né? Agora aqui eu vou subir 5 correntinhas. Nós vamos para a segunda carreira. Uma, duas, três, quatro, 5 correntinhas. Aí eu virei meu pano e eu faço aqui, ó, um quadradinho, 2 correntes, outro quadradinho vazio aqui, 2 correntes, e eu conto aqui, ó, um, dois, no terceiro aqui, eu vou fechar mais um quadradinho vazio. Ficamos com um total de 3. Aqui eu vou completar, né, o quadradinho cheio com mais 3 pontos alto. Dessa maneira, aqui dentro eu vou colocar mais 2 pontos. E aqui eu vou completar com mais um, dois, três e 4 pontos alto, 2 correntes. E aqui a gente fecha neste terceiro ponto de base. Então, nós ficamos assim. Aqui eu vou fazer mais 2 correntes. Um ponto alto, 2 correntes, um ponto alto e mais 2 correntes. E eu conto uma, duas na terceira aqui, eu fecho com ponto alto. E aqui eu completo com mais 3 pontos alto, né? Aqui eu faço mais 2 dentro do quadrado vazio e aqui eu faço mais 4 pontos. Um, dois, três e 4 ponto alto aqui, ok? E aqui em diante vai ser a repetição do que acabamos de fazer, ok? Vamos fazer os 4 quadradinhos vazio e depois começar a preencher com os pontos alto, ok? Então, pessoal, a repetição será esta, tá? E se atentem lá no finalzinho que nós temos que terminar com 3 quadradinhos vazio. Aqui nós terminamos a segunda carreira, né, com os pontos alto e os 3 quadradinhos vazio. Vamos para a terceira carreira. Aqui dentro a gente faz um ponto baixo e mais 2 correntes para subir o primeiro ponto alto, né? Aqui o segundo ponto alto, o terceiro ponto alto e um ponto aqui nesta base. Desta maneira, faço 2 correntinhas e aqui um ponto alto, 2 correntes, um ponto alto, 2 correntes e aqui um ponto alto. Conto um, dois, na terceira eu coloco o ponto alto e aqui eu completo mais 3 pontos alto, desta maneira, 2 correntes, aqui eu faço um quadradinho vazio, 2 correntes, e aqui eu faço outro quadradinho vazio, assim. Aqui eu faço um ponto alto. Venho para este ponto aqui, sem correntinha de separação, faço mais um ponto e venho para este aqui e faço mais um ponto. Então, eu fiquei assim, ó, com esses 4 pontos altos aqui, né? Um em cada quadradinho e um em cada ponto de base aqui. Fiquei assim. Faço 2 correntinhas, fecho aqui, ó, um quadrado vazio,
duas correntinhas, conto uma, duas, na terceira aqui eu coloco um ponto alto e completo com mais três pontos alto aqui. Desta maneira. Fiz aqui os meus quatro pontos alto, faço duas correntes, fecho aqui um ponto alto para formar um quadrado vazio, duas correntinhas, e aqui eu faço um ponto alto nesta base. Aqui dentro, eu faço um ponto alto, neste outro quadradinho, eu faço outro ponto alto, e nesta base, eu faço outro ponto alto. Fiquei assim, e aqui eu começo a repetir. Faço uma, né, dois quadradinhos vazio, e aqui eu completo com os pontos alto. Tá, pessoal? Então, vocês vão fazendo assim até chegar lá no final, lembrando que o final tem que ter três quadrados vazio e um cheio, tá? Então, meu trabalho está ficando desta forma. Bom, pessoal, aqui terminamos a terceira carreira, né, com os três quadradinhos vazio e os quatro pontos alto aqui, tá? Agora eu viro meu trabalho. Aqui eu já fiz três correntinhas. Agora aqui eu vou completar os pontos alto, um em cada ponto de base. E neste quadradinho vazio também eu vou colocar dois pontos alto e um ponto aqui nesta base. Meu trabalho ficou assim. Agora eu vou fazer aqui um quadradinho vazio, duas correntes, um ponto alto, duas correntes e aqui um ponto alto. Desta maneira. Aqui eu faço mais um quadradinho vazio. E aqui eu completo. Aqui dentro eu coloco dois pontos alto. Aqui eu coloco, né, todos os pontos alto de base em ponto alto, um para cada ponto, né? E aqui eu encerro com mais dois pontos alto aqui. Desta maneira. Terminei aqui os meus pontos alto, que dá um total de 2, 4, 6, 8, 10 pontos altos. Eu faço aqui duas correntes e eu faço a repetição dos quadradinhos que nós fizemos ali no início. Dessa maneira, ó, vai me dar um total. Aqui deram quatro, mas aqui entre o, né, os motivos aqui, até antes do final lá, vão me dar três quadradinhos apenas, ok? E aqui nós vamos preencher com pontos alto aqui, né? Que vai dar um total de 10 pontos alto que nós acabamos de contar. Desta maneira. Sempre dentro dos quadradinhos eu coloco dois pontos alto e um aqui na base. Duas correntes e aqui eu faço a repetição, né, dos quadradinhos vazio. Que me sobram três, igual eu acabei de explicar. E aqui eu completo com os pontos alto aqui, ó, que são um total de 10, né, que nós contamos. Desta maneira aqui.
2, 4, 6, 8, 10 pontos, tá, pessoal? Então, façam de vocês. Se atente que no final vão ficar apenas assim os quatro pontos, né? Os quatro quadradinhos vazios mesmo, tá? E aqui eu faço dois quadradinhos cheio. Pessoal, aqui nós terminamos a quarta carreira, né? Com aqueles quatro quadradinhos vazio e os pontos alto aqui, igual ao início, ok? Agora vamos para a quinta carreira, aqui eu já fiz os meus três pontos, as três correntinhas, aliás. E aqui eu vou preencher tudo com ponto alto. Todos estes pontos de base aqui eu preencho. Assim, dessa maneira. E aqui no quadradinho vazio à frente, eu vou fazer dois pontos alto aqui dentro. E um aqui neste ponto de base. Meu canto ficou assim. Faço aqui duas correntes, um ponto alto. Duas correntes e um ponto alto. Aqui eu vou fazer dois pontos alto dentro deste quadradinho. E vou fazer aqui, ó. Ponto alto. Dois pontos alto, três pontos alto, até aqui, ó. Então, eu fiz dois, quatro, seis, sete pontos alto deste lado, duas correntes. Eu vou contar uma, duas, três, para eu formar um quadradinho vazio aqui central. E aqui eu vou completar com sete pontos também do lado ao contrário, né? Aqui eu fiquei com quatro, cinco, seis e sete. Duas correntes, faço um quadradinho vazio, e aqui eu começo a repetir o que acabamos de fazer. Lembrando que aqui o início eu fiquei com dois quadradinhos vazio, e aqui eu vou ficar apenas com um quadradinho vazio, certo? E aqui eu continuo a fazer o mesmo processo. Faço aqui os sete pontos alto. Duas correntes, venho aqui, pulo aqui um, dois, no terceiro aqui eu faço um ponto alto e aqui eu completo meus pontos altos de base, que dão quatro pontos, né, no total. Aqui dentro cinco, seis e um aqui na base que me completa os sete pontos alto, certo, pessoal? Então, faço de vocês desta maneira que eu acabei de explicar, lembrando que o cantinho tem que ficar aqui, ó, igual ao início. Aqui terminamos então a carreira de número 5. Ficamos igual ao início, com dois quadradinhos vazio e aqui uma sequência de pontos alto. Aqui nós vamos para a carreira de número 6. Já fiz minhas três correntinhas e vou preencher tudo em ponto alto aqui, um ponto para cada base aqui de ponto de base. Vou fazer até aqui, restando três pontos de base, né? Que nós vamos fazer aqui duas correntes, um ponto alto aqui, que faz a vez de um quadradinho vazio. Então, ficamos assim com o nosso início. Aqui vamos fazer duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, e aqui eu conto uma, duas na terceira aqui. No terceiro ponto de base, eu faço um ponto alto, e aqui eu vou começar
a fazer os pontos alto para a gente repetir esta base aqui, ó, certo? Então, aqui eu fiz quatro pontos altos, aqui dentro eu faço dois pontos altos, e aqui eu faço mais um, dois, três e quatro. Pode ver que está na mesma sequência aqui da carreira abaixo. E aqui eu vou completar com os quadradinhos vazio, né, que vão me dar um total de três quadradinhos. Aqui eu conto uma, duas na terceira aqui. Eu vou começar a preencher novamente. Então, pessoal, esta será a repetição da sexta carreira, né? Desta forma que eu acabei de explicar. Aí vocês vão fazendo de vocês. E se atentando que lá no finalzinho, né, nós temos também que ter os quatro quadradinhos vazio e essa sequência de pontos alto, ok? Façam o de vocês, que daqui a pouquinho eu já volto. Pessoal, terminei aqui a sexta carreira, né, com os quatro quadradinhos e a sequência aqui de sete pontos altos, né? Dois, quatro, seis, sete. Aqui eu fiz três correntinhas para a gente dar início a oito, deixa eu ver, dois, quatro, seis, a sétima carreira. Aqui eu vou completar de pontos alto. Até me restarem aqui três pontos altos de base, faço duas correntinhas e aqui eu faço um ponto alto, fazendo um quadradinho vazio desta maneira. Aqui eu faço mais duas correntinhas e faço um ponto alto. Duas correntinhas e mais um ponto alto. Assim. Aqui eu fecho, né, um quadrado cheio, fazendo dois pontos alto e mais um aqui na base, desta maneira. E aqui eu vou fazer uma sequência de dois quadradinhos vazio, né? Separado de duas correntes. Aqui eu contei um, dois, no terceiro eu fechei o meu ponto alto. E aqui eu vou encerrar, né? Fazendo os quatro pontos alto aqui, mais três, aliás, né? Fiquei com um total de quatro. E aqui eu vou repetir o que acabamos de fazer, ó. Dois quadrados, né, vazios, separados de duas correntinhas. Aqui eu vou fazer três pontos alto, duas correntes. Aqui eu vou fazer mais dois quadradinhos vazio, aqui eu conto uma, duas, na terceira eu faço um ponto alto. E aqui eu fecho com mais três pontos alto, completando, né, aqueles quatro pontos que faz a vez de um quadradinho cheio. Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. E assim eu vou repetir até próximo ao final ali, né, do nosso trabalho, sendo que o finalzinho eu vou ter três quadradinhos vazio e aqui um conjunto e um quadradinho cheio, tá? Se atentando que aqui nós estamos fechando o motivo e aqui nós vamos começar outro motivo, tá? Aqui, ó, nós fechamos o motivo e aqui agora eu vou fazer um quadradinho cheio. Então, pessoal, faço de vocês que eu já retorno. Aqui terminamos a sétima carreira, ficamos com três quadradinhos vazio, aqui quatro pontos alto,
Aqui eu já fiz as minhas três correntinhas para fazer a vira. E aqui nós vamos fazer mais três pontos alto. Depois dos três pontos alto, eu faço duas correntes, faço aqui um ponto alto neste ponto de base, fiquei com um quadradinho. Aqui eu faço mais duas correntes e aqui o meu ponto alto, assim. Aqui eu faço um quadradinho cheio, uma corrente e aqui eu faço outro quadradinho cheio aqui. Meu trabalho ficou desta maneira aqui. Agora aqui eu faço duas correntinhas. E aqui eu vou fazer tudo em quadradinho vazio, ó. Duas correntes e um ponto alto. Aqui nós vamos fazer dois pontos alto, né, dentro do quadradinho e um ponto aqui na base. Uma correntinha, venho aqui e fecho do outro lado, né, o quadradinho cheio. Então, pessoal, essa será a nossa repetição, tá? Se atente apenas ali no final, que nós vamos ficar com dois quadradinhos vazios e aqui os quatro pontos alto, tá? Aqui já vai me formar um outro motivo e todos quadradinhos aqui, né, no meio do pano vão ser três, tá? Então, façam esta repetição que daqui a pouco eu já volto. Aqui terminamos a carreira de número 8, né, com os dois quadradinhos vazio e os quatro pontos alto. Aqui eu já fiz minhas três correntinhas, vamos para a carreira de número 9. Aqui vamos repetir os três pontos altos aqui de base. Assim. Duas correntinhas, e aqui nós vamos fazer um quadradinho vazio, e aqui nós vamos fazer o quadradinho cheio com dois pontos alto, né, dentro do quadradinho, e um aqui na base, desta maneira. Aqui vamos fazer uma correntinha. Aqui dentro, um ponto alto, uma corrente, outro ponto alto no mesmo lugar, uma corrente, e aqui nós vamos fechar um quadradinho cheio, né? Com três pontos alto restante aqui. Assim que ficou o meu canto, ó. Aqui eu faço duas correntinhas, aqui eu faço um ponto alto e aqui eu vou preencher com os pontos alto aqui. Faço uma corrente aqui e repito um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente e venho para este quadradinho aqui e preencho. Certo, pessoal? Então, a repetição será esta, ok? Aqui nós vamos ficar apenas com o quadradinho vazio, os quatro pontos alto. Aqui eu vou fazer uma corrente, aqui um ponto Vzinho, né, separado de uma correntinha, aqui uma correntinha. Então, vocês vão fazer esta sequência até o finalzinho, que eu já volto. Terminamos aqui a carreira de número 9, né, com os quatro pontos alto, um quadradinho vazio com duas correntinhas e os quatro pontos alto.
Na vira aqui, eu faço cinco correntinhas, certo? Aqui, neste quarto ponto de base aqui, eu faço um ponto alto, que aí eu fico aqui com um quadradinho vazio. Desse jeito assim. O próximo aqui eu preencho. Faço aqui meus quatro pontos altos. Faço uma, duas correntinhas. Aqui, ó, no ponto Vzinho aqui, ó, né? No primeiro ponto alto de base, eu faço uma correntinha. E aqui dentro eu vou fazer cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. E faço mais uma aqui, ó, nesta outra ponto alto de base aqui. Faço duas correntinhas e eu venho aqui dentro, ó, deste quadradinho, é dentro dele mesmo, e faço meus quatro pontos alto, assim. Então, pessoal, a repetição desta carreira será esta sequência de duas correntinhas. Venho aqui, ó, neste ponto de base, faço um ponto alto e aqui dentro eu faço mais cinco. Dois, três, quatro e cinco. E aqui eu faço mais um, totalizando sete pontos alto, certo? Duas correntinhas. E aqui dentro eu venho e faço os quatro pontos alto aqui. Duas correntes, venho direto para cá e faço aquela sequência, né, dos sete pontos alto. Então, pessoal, façam desta mesma forma aqui que eu acabei de ensinar, que eu já volto para a gente dar continuidade. Bom, pessoal, aqui nós terminamos a carreira de número 10, né? Fizemos aqueles sete pontos alto aqui dentro do ponto Vzinho, aqui separação de duas correntinhas, quatro pontos alto, e aqui fizemos duas correntinhas e um ponto alto para fechar o quadradinho vazio, tá? Agora vamos virar aqui. Aqui eu fiz as minhas três correntes, e aqui eu vou preencher com um ponto, um meio ponto alto, outro meio ponto alto e mais um meio ponto alto aqui. Fiquei aqui com quatro argolinhas, fecho tudo junto. Deixa eu mexer aqui na câmera um pouquinho. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Nessas quatro laçadinhas que se formaram aqui, ó, na base, né, do ponto, eu fecho um picô. Tá, pessoal? Aqui eu vou fazer duas correntinhas e eu vou vir pra cá, ó, direto mesmo, ó, e vou fazer um ponto alto alongado desta maneira. E aqui eu vou fazer quatro correntes e vou fechar aqui, ó, na base para formar um picô. Laçada, venho aqui no próximo, faço um ponto alongado desta maneira e faço novamente quatro correntes e fecho o picô. Laçada, venho aqui no terceiro ponto de base, faço um ponto alongado, quatro correntes, fecho um ponto picô. Então, pessoal, eu vou fazer isso nos sete pontos de base que eu tenho aqui da carreira anterior, desta maneira. Passo uma vez, passo duas e passo três. Então, meu trabalho está ficando assim, faltam apenas dois pontos aqui para finalizarmos. Passo aqui o picô. Ponto alto alongado, passa uma vez aqui, passa outra vez e passa mais uma vez. Quatro correntes, faço meu picô.
E vou fazer o último ponto alto alongado aqui, ó. Ficamos assim. Aqui eu vou no meio aqui, ó. Tem quatro pontos no meio aqui. Eu vou fazer um ponto alto alongado desta maneira. Faço quatro correntinhas, faço um picô aqui e no mesmo lugar aqui eu faço outro ponto alto alongado, assim, certo? Venho aqui para o próximo ponto, faço aqui, ó, o ponto alto alongado, quatro correntes e fecho aqui meu picô, certo, pessoal? Então, esta será a repetição até o final do trabalho, lembrando lá que o finalzinho a gente faz aqueles quatro meio pontos alto, né? Fecha tudo junto, depois faz o picô. Então, nosso trabalho está ficando assim. Eu vou fazer o meu e lá no finalzinho eu volto para a gente fazer junto. Finalizando aqui a carreira de número 11 com vocês. Aqui eu, depois que eu terminei, né, de fazer os meus sete pontos alto alongado com o picô, eu venho aqui neste ponto de base, faço um meio ponto alto, aqui eu faço outro meio ponto alto, outro meio ponto alto e mais um meio ponto alto. Fiquei aqui com quatro, cinco argolinhas, fecho tudo junto. Faço um, dois, três, quatro correntinhas. Pego aqui todas essas laçadinhas aqui, ó. Faço um picô. Passo aqui e faço um picô. Para o picô não ficar assim levantado, eu venho aqui, ó, no primeiro, né, no último pontinho, no caso aqui do meio ponto alto, e faço apenas um ponto baixíssimo e uma correntinha, e já posso aqui cortar o meu fio. E nós já encerramos o nosso barrado em crochê, certo, pessoal? Então, o trabalho ficou assim. Ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 motivos, composto aí de 11 carreiras entre idas e volta, início e o final ficaram exatamente iguais, ok? Pessoal, espero muito que vocês tenham gostado dessa videoaula. Não se esqueçam, né, de se inscrever no canal, dar aquele joinha, o like, ativar o sininho, né, para receber as notificações de vídeo quando eu postar no YouTube. E por hoje é só. Fiquem com Deus. Qualquer dúvida, deixe lá nos comentários, ok? Então, um grande beijo e tchau!